Você nem sabe o que eu te desejo. Está escrito no meu olhar. O teu sorriso é um paraíso. Onde podia eu queria estar? É que me dera se eu fosse o céu. Você seria o meu luar. Estamos mais uma vez aqui mostrando os nossos convidados. Aqui comigo a Graça Batista, que é jornalista do Sebrae Piauí, que está participando desse evento e que foi assim, uma das pessoas que deu um apoio e incentivo para a realização desse evento. O que você achou desse evento, Graça? A realização de um congraçamento desse aqui na cidade de Parnaíba, em pleno fechamento do período de férias, julho, onde toda a movimentação é palpitante na cidade, esse é um momento muito bacana. Então foi muito feliz a sua realização, Fábio, você que eu sempre destaco como uma pessoa super empreendedora. Eu tenho muita alegria de ser sua amiga, porque essa energia contagiante que você tem, de sempre ter novos empreendimentos, novas ações, você é uma pessoa muito amiga, muito querida na sociedade piauiense. Então, trazer eventos como esse para Parnaíba dá uma movimentação, uma dinâmica maior. Essa é uma oportunidade de congraçamento entre as pessoas, uma oportunidade de fazer networking, de conhecer novas pessoas, de trocar relacionamentos. Eu aqui tive a oportunidade de conhecer pessoas maravilhosas. Então, assim, eu agradeço a você e parabenizo ao mesmo tempo, não só a você, mas a sociedade parnaibana por essa sua aquisição, por esse seu retorno à sua casa paterna, né? Como diz a Bíblia, felizes os que voltam à casa paterna. Então, assim, você está de parabéns, voltou assim, de grande estilo, com a grande felicidade de realizar um evento de sucesso. É isso aí, muito obrigado, Graça, e vamos continuar mostrando essa festa e daqui a pouco mais um entrevistado especial para você. Vamos embora. Mais uma vez com uma das convidadas especiais dessa feijoada, Edisaura Batista, que é empresária do ramo de turismo no litoral e em Piripiri. Edisaura, o que você achou dessa festa e qual a participação efetiva da CVC Parnaíba nesse evento? Uma festa muito linda, viu, Fábio? Organizada. Você pensou em todos os detalhes. E eu acho que esse evento merece entrar para o calendário da nossa cidade, certo? Você já deve escolher essa data aí para todos os anos repetir essa feijoada. Muito organizado, estamos adorando. E queremos agradecer a participação da CVC, que deu um prêmio muito gratificante para o sorteio no nosso evento. Como foi esse sorteio? Qual é a participação da CVC nesse sorteio? Bom, desde que você nos procurou com esse projeto, que nós abraçamos a causa, entendemos que realmente seria um grande evento na nossa cidade e sempre que percebemos a grandeza do evento, a CVC se faz presente. E escolhemos um prêmio à altura do evento. A CVC está muito satisfeita em ter feito parte e esperamos no próximo estar novamente aqui com vocês. É isso aí, muito obrigado e vamos continuar com as imagens desse grande evento.